Olá, meu nome é Sidney Neitzke, sou graduado em Sistemas de Informação, uh, pós-graduado em Comunicação Visual e Mídias Interativas, sou produtor de vídeos, sou empresário, tema produtora de vídeos, sou docente na rede Senac, sou professor de informática há mais de 20 anos e professor de, de cursinho para concurso na área de informática. Nós vamos iniciar agora aqui um, um novo curso, que é o Microsoft PowerPoint 2016. Então, a ferramenta completa com todos os seus recursos. Vamos aprender os conceitos básicos do PowerPoint: como criar slides, como trabalhar as cores, os tempos, as transições, os efeitos de transições. Vamos animar item por item, quadro a quadro. Vamos ver todas as guias aqui, praticamente em total, os seus recursos, tá? Vamos trabalhar, nós vamos criar, por exemplo, aqui dentro. Nós vamos ver aqui, ó, uh, salvar, abrir, edição de slides, inserindo comentários, slide mestre, edição de slide mestre, layout de slides, alterar tema do slide. Enfim, ó, vão ser mais de 40 aulas, são 42 vídeo aulas de Microsoft PowerPoint. Vamos vamos criar games aqui dentro, como esse aqui como um jogo da memória. Olha, deixa eu mostrar para você aqui, ó, que legal. Ó, vamos aprender a inserir músicas. Olha só, jogo da memória. aí se você errou, você volta. Vendo? Olha que legal. Ó. Pa, ficou. Então vamos aprender também a criar um outro game aqui, ó, que é um jogo de perguntas e respostas. Isso aqui é mais a parte prática, né? Inserir imagens, inserir GIFs, olha só, 4 mais 3, resposta, 5. Errado, novamente, faltar, 4 mais 3, 7. Né? Então, isso aqui é mais a parte de prática, a parte de exercício lá no finalzinho. Nós vamos criar muita coisa legal aqui dentro. Vamos aprender a inserir vídeo no seu slide. Deixa eu a apresentação dos slides exibir do slide atual. Ó. Então, vamos rodar vídeo. Olá. Aqui dentro do seu slide vamos aprender a inserir trabalhar com gráficos, a marcadores de numeração, imagens, uh, vamos aprender a trabalhar isso aqui, os organo organogramas, os diagramas, uh, imagens, imagens transparentes, formas, aqui na guia inseria, ó todos os recursos, vamos gravar a tela, vamos criar álbuns de fotografia aqui dentro. Então, enfim, é um curso completo para você que quer aprender o PowerPoint do zero. Mesmo para você que não tem nada de conhecimento do PowerPoint, esse curso é para você. E para você que já conhece um pouco e quer se aprofundar mais, esse curso é também é para você. Vale muito a pena. Espero ver você nesse curso. Espero ver você nesse, nessa série de tutoriais do Microsoft PowerPoint 2016. Então, é isso aí. Bom curso. Bom proveito e como eu sempre digo, pratique sempre. Um abraço e até a nossa próxima aula.